A falta de magnésio, também chamada de hipomagnesia, causa várias consequências ruins, como, por exemplo, problemas nos músculos e nervos, e também problemas com a glicemia, que são os níveis de açúcar no sangue. Nesse vídeo, eu vou mostrar oito sinais da falta de magnésio no corpo e também as principais informações sobre o assunto. Olá, aqui é a Aline, eu sou farmacêutica e toda semana eu posto um vídeo aqui no canal te ajudando com a sua saúde e seus medicamentos. Então, se você quer saber mais sobre o assunto, já deixa o seu like aqui no vídeo para ajudar ele a chegar em mais pessoas e também para ajudar o canal a crescer. Mas antes de falar sobre os sinais, é importante dizer que se você apresentar um dos sinais, não significa que você tenha deficiência, mas que sim seria um alerta para conversar com o médico. E também muitas pessoas podem ter a deficiência e não apresentar sinais. Então é importante sempre cuidar bem da alimentação, já que o magnésio ele pode ser encontrado em vários alimentos, como por exemplo o abacate, a banana, o leite, o amendoim e cereais. Mas em alguns casos também é necessária a suplementação. Nesses casos é importante procurar um médico ou um nutricionista para verificar a dose adequada e o tempo do tratamento também. Bom, o primeiro sinal da falta de magnésio seriam dores de cabeça frequentes, pois segundo estudos, o magnésio tem propriedades que previnem a dor de cabeça. Já o segundo sinal seria a insônia, já que o magnésio está muito relacionado com o sistema parassimpático, que é o sistema que nos deixa relaxado. E também está relacionado com o GABA, que é um neurotransmissor que também é muito necessário para o cérebro começar a relaxar. Além disso, o magnésio também estimula a liberação de melatonina, que é um hormônio que auxilia no sono. O terceiro sinal seria a fadiga, porque o magnésio é essencial para a produção de energia no nosso corpo. Então, com a deficiência do magnésio, temos menos energia. Um quarto sinal seria o aumento da pressão arterial, porque o magnésio, ele atua em parceria com o cálcio no nosso organismo, evitando assim uma constrição das artérias. E isso diminui a pressão arterial. Um quinto sinal seria o aumento da glicemia, que é o açúcar no sangue. Porque o corpo ele começa a não usar corretamente o açúcar, podendo levar ao diabetes. Um sexto sinal seria um cãibras, o que é muito frequente em pessoas que perdem muito magnésio, já que ele é perdido no suor. Então, pessoas que vão frequentemente às saunas ou costumam fazer muitos exercícios e suam muito, podem estar perdendo magnésio e por isso podem estar tendo cãibras. O sétimo sinal seria a fibromialgia, que é uma doença que causa dores no corpo inteiro, e segundo estudos, o magnésio pode reduzir a dor e a sensibilidade dos pacientes com fibromialgia. O oitavo sinal e último seria a ansiedade, porque segundo os estudos, o magnésio pode auxiliar na ansiedade e também na TPM. E quanto maior for a deficiência de magnésio, mais altos ficam os níveis de ansiedade. E em casos mais graves, podem ocorrer até depressão e alucinações, porque o magnésio ele está envolvido em diversas funções do nosso organismo e pode ajudar então também no controle da ansiedade. Bom, é importante lembrar que geralmente a deficiência de magnésio não ocorre sozinha, sendo necessário também tratar a deficiência de outros nutrientes. Então, se você está procurando uma suplementação, o suplemento da Buylai Nutri pode ser a solução. Ele é um suplemento que contém magnésio, zinco, vitamina B6 e L-triptofano. Eu vou deixar o link aqui na descrição para quem tiver interesse. Bom, caso você tenha se identificado com alguns dos sintomas mostrados aqui no vídeo, é importante procurar um médico ou um nutricionista. Muito obrigada por assistir até aqui e espero ter ajudado.